Todo santo dia, a gente acorda, se desloca até a universidade ou trabalho, volta para casa exausto, descansa, reclama de umas coisas e dorme. Pronto, hora de acordar e repetir isso mais uma vez. Mas vem cá, onde é que foi parar aquela história de deixar a sua marca, de criar o seu legado? E não falo daquele papo utópico de mudar o mundo. Eu também preciso confessar que não é fácil saber para onde estou indo e que impacto minhas ações vão ter. E aí, todos ainda vêm me dizer que é a nossa geração que trará as maiores mudanças. Quais mudanças? Afinal, como é que eu crio essa oportunidade de deixar a minha marca? Que retorno eu, sozinho aqui, posso dar para o meu país, para esse Brasil enorme e tão diverso? Mas e se eu te disser que no dia 9 de novembro vai acontecer a Eurolides, um evento de brasileiros para brasileiros, todos em busca de uma luz para isso aí? Já pensou em ser o centro do debate que vai ajudar a clarificar o que você quer para o seu futuro? Aqui você vai encontrar, conhecer e pedir conselho para profissionais de referência, além de descobrir várias oportunidades na nossa feira de carreiras. Quer mais? Empresas de diversos setores trarão oportunidades únicas de você se engajar com temas relevantes ao Brasil por meio dos nossos workshops. A Eurolides ainda é integração e troca, crescimento conjunto entre as atuais e futuras lideranças brasileiras. E só para constar, o evento acontece em Paris. E o critério para participar é apenas um: simplesmente querer deixar a sua marca no nosso país. Eurolides 2019. Qual será o seu legado?